Esse daqui é difícil de achar, né? Game Boy Pocket, gente. Tá, tá quanto? Você faz quanto? 300. Oi? E o Collor, tá quanto? Collor, mais 80 por cento, mesmo 5. O Collor? 10 pra me ganhar 10, não passa 8. Não, isso tá novinho, já gente. Olha. Eu já paguei isso, velho. Bonitinho, hein? R$5 o controle, velho. O Collor tá quanto? O Collor tá 320. 320. Olha o DS aí, gente. Tá quanto o DS? Não, não vai se arrepender não, viu? Isso tá na caixa, né? Tá novinho, hein? Tá, tá lindo, hein? Esse é o Arielzinho batendo. Ah, tá tudo original. Tudo original, sim. O manual. É. Ah, legal. E esse aqui tá quanto? Esse aí tá 350. 350. Vai ver com o jogo do Mario, viu? Você trouxe do Japão, foi? Tá quase bonitinho isso, assim. Quase deixa ele responder aqui, deu tá bom. Dificilmente você achar ele completinho assim, hein? Esse aqui. Jogo do Mario, viu? Tá com o jogo do Mario? É. Ah, legal. É. Ó, galera, quem lembra aí do Mil Mais, ó. High Top Game. High Top Game, é, ó. Tá quanto esse? Esse aí tá 350. É. E esse aqui? Esse aqui dá pra fazer 250. 250. Com a fita, os dois controles, é 300. É. Legal. Isso aqui vem com qual na memória? Pega game, mano? Depende, cara, depende. 264. Tá que legal. 64 eu tô pegando. Tô com fita aqui também, mano. Que pegava o Dog, mano. O Dog ou o Diego? Ah, o Diego. O que é o Dog? O Dog é da outra barraquinha verde ali, ó. Ou o Diego da barraca azul lá na frente, ó. GameCube, ó, peraí, é que esse botãozinho tem que dar um... Tá enganchando. Não, não é que ele engancha, é que esse tem esse defeitinho. É, tá enganchando, né? Aí se você apertar de ladinho, ele já trava. Ele trava, é, engancha. Então, esse é o vício do botão mesmo, do próprio console. Tá quanto ele? Esse aí tá 800. 800 reais, do GameCube. O Master System tá quanto? O Master System dá pra fazer 320 completo. É, ele tem o quê? Qual o jogo na memória dele? Ele tem um Alex Kidd. Ah, esse tem um Alex Kidd. Bacana. Ele é preto e branco. Esse é o Pocket. Aqui são os no estado, gente. Olha só, esse tá bem no estado mesmo, viu? Ele até tá lá só maior, pra peça. Mais nítido. Esse aí tá tudo no estado, tá? Tá tudo no estado aqui, né? No estado, Roberto, ó. Esses Tubor Game estão todos no estado, tá? Nenhum tá ligando. Não, nenhum tá ligando. Daqui pra cá é tudo no estado. Daqui pra cá. Bacana. Jogo de Mega tem bastante aqui, tá quanto? R$50. É, paralelo, né? Isso. Pega perfeito. Pega perfeito. Ó, gente, você quer montar aí o seu Game Boy, ó. Tem aí as keys, ó. Você só é trocar, né? Olha só esse gravador aqui, é de fita. Monitor Game não voltou. Gravadorzinho de fita aí, galera. Olha só que bacana. Monitor Game não voltou. Isso é bem antigo, hein? Tá devendo aí. Tem mais um aqui, ó. Cara, monitor legal. Game é difícil, cara. Porque quem tem não vem. Quem tem não vem, tá ligado? Falou? A guerra tá pegando na Rússia, né? Tá quase, né? Tá quase. Não vai ter guerra porque a Romênia não aguenta, né? Não, não é. Não, porque eles querem guerra com a Ucrânia, né? É a Ucrânia, né? A Romênia não, é a Ucrânia. É a Ucrânia, né? A Ucrânia não vai aguentar, eles vão desistir, né? Não, o problema não é isso. O problema é que a Ucrânia é protegida pela OTAN, né? Olha o Portuga aí, esse som aí. Opa! Tá de boa? Rapaz, hoje você tá cheio de bola de tênis, hein? Já foi jogador de tênis? Não. Não? Rapaz. Da hora, é quanto cada bolinha dessa? 3x10. 3x10, aí sim, hein? Falta só as raquetes, né? Olha só, aqui é nostalgia, hein, galera? Olha só que raio antigo aí, olha só. Quem lembra desse daí, hein? Quem lembra de ter um desse aí? Oi, Elisa aí. Olha aí. Tá de boa? Foi no podcast do. Tranquilidade?
Podpá. Caramba! Ele é Douglas o nome dele. O nome dele é Douglas. Vamos dar uma olhada depois nesse cara. Mano, ele é estouro, mano. Se vocês pegarem uns contatos. O canal dele é grande, mas deve ser grande pra caramba, né? Ele só tem o Rato Borrachudo. Agora ele tem um canal que ele sem a máscara, entendeu? Ele tem 40 com vários youtubers. O Rato Borrachudo tá vindo aí, ele vai vir aqui, hein? Vai, ele já foi lá em São Bernardo. Vamos pros caras, o cara é antigo no YouTube, né? É, ele tem um canal, só o canal dele tem mais de 3 milhões. Ele é antigão? Só um canal. Outros canais, o cara, né? Tem contato com os pessoal do Flow, esses caras do YouTube. É. Né? Se deu, o Monark se deu mal, hein? Ele já era vacilão, né? Bora, garotinho. Não toquei dela, não. Não, três foi. E aí, molecão, de boa? E essa feira hoje aí? Tá boa? E os games? Tá bonito aqui, tá cheio, hein? E isso aqui, tá quanto? Tá 300. Tá 300 completo? Dani Dani Aviso, Santos? Isso aqui é o Dani Aviso 3, né? Isso é bem antigão, hein, galera? Isso aqui é bem quadradão, olha só. Bem antigo, hein? Ele é o quê? 72 pino e... 32, eu acho, né? Acho que sim. Acho que é assim, galera. Não lembro bem, não. Mas deixa aí nos comentários aí. Eu sei que um é 72 e eu acho que o outro é 30, 32, eu conheço. E essa talha aqui, tá quanto? Tá 300 completo. 300 completo? Tá bonito, hein? O controle do PlayStation tá quanto? Vai pro videogame. Quanto que é? Vai pro videogame, tá 300. É quanto esse? 110. Os de PS2 é quanto? Tá não. Isso, super. E aí, molecão, de boa? E aí, Roberto? De boa? Isso aí tá 80, mano. E esses PS2 aqui é quanto? PS2 de 70 a 100. 70 a 100. Bacana. E aí? E a feira hoje aí? Tá bacana? Tá boa. Tá boa, né? Ó, passa aquela lá que eu peguei. É. Controle de PlayStation 2 você tem? Play 2 eu não tenho. Não tem, né, mano? Aí, galera, Play 2 a partir de R$70 aí. É. Chatinho, jogos originais, né? E completos, tá, pessoal? Tudo com os encaixes. É, isso aí é tudo original. Tudo original. Muito bacana, olha só. Mega Drive 4, galera. Olha só. Aqui tem que ter uma guitarrinha pra jogar com ele, né? Muito bacana isso aí. Olha só a guitarra aí, ó. Guitarra aí do PS3, gente. A guitarra, né, e a bateria. Bacana. Tá quanto, Doug, isso aqui? Quanto a bateria? Isso aí eu quero 200 sem tudo, Roberto. Ah, o conjunto aqui. Mas tá no estado, que eu peguei hoje. Ah, tu não testou. Ah, beleza. Aí, galera, R$200, mas como ele não testou, não sabe se tá funcionando, aí... R$200. Controle de... Não, parcelar ou não, pode ser à vista. Agora? É... Olha só aí, o Zé Comé, galera. Aí o paralelo é 30. Tá quanto isso aqui? Olha o bonequinho do Jato. É. Mas é original esse boneco? É original. É. R$100, pessoal. É 100% natural,
80 reais esse aqui, galera, ó. Ô, Dô, que boneco é esse aqui? De qual... Tá, esse aí eu esqueci o nome dele, mano. É Insecto ou alguma coisa. É. Ó, galera, deixa aí. Eu não sei não, hein, mas... Alguém que sabe aí, deixa nos comentários aí, ó. Pra gente ficar sabendo aí, a gente agradece, tá? Mas é bacana esse boneco, olha só. 80 reais tá pedindo. Você queria perguntar alguma coisa? Tá ali? Não, não. Não? Tranquilo. Valeu. Aí é muita coisa. Essa banca tem que montar. Coloca de novo, por favor. Que violão! Vai demorar pra montar. É... 130. Vem, irmão, vem fazer a série. Já lançou um novo desse aqui, hein? Esse aí não. Esse aqui já, o 5. Ah, do 5? É. Mas sai pro 4 também. Acho que é o mesmo jogo, né? Não sei se é o mesmo jogo, acho que tá com a porra de fazer lançar o mesmo jogo, que você já tem. Se for o mesmo jogo, é muita loucura, né? Quando passa ele... O pior é que eles fazem isso mesmo, né? Lança o mesmo jogo e você vai lá e compra o mesmo jogo, né? Agora foi. Foi? Foi. É, então, que tá vendo? Agora ele parece a opção de enviar o comprovante pra você, entendeu? Quando ele passa. De PS3 é a partir de quanto? Pode enviar aí pra mim, pra me lembrar, mano. Fala aí o... Isso aqui é bacana, gente. É 9,49. 2 em 1 aí do Gold of War. Você já tinha colocado 9? Já. Ah. 9,49, 8,1. 1,4,16. Muito legal. Ó, galera, se você gostou de alguma coisa aí do Doug aí, ó. Tá, esse aí é o contato dele, ó. Tem um canal no YouTube também, ó. Jogos da Memória. Tá? SMS, tá? É só seguir ele aí, ó. E vou entrar em contato aí. Acho que trabalha na Shopee também, né, né, Vim? Shopee não, Rogério. Você vende aonde? Só direto. Tá sem a bateria aí? Obrigado, hein, meu amigo. Ô, valeu, semana, tá aí. Quanto isso aqui, hein? Obrigadão, hein? Obrigado, maninho. Quanto um desse? Aí. Valeu. Esse é 300, Roberto. Acho que eu não vou jogar o Zelda, não, hein? Eu vou deixar fora. Esse aqui é mais caro que o 64. Tá quanto esse PSP? Esse aí tá sem bateria, 150. É. Sabe quanto eu peguei um desse? É, 140, 150. Quatro jogos, velho. 30 conto. Aí foi estouro demais, né? Nunca mais um desse. Nunca mais mesmo. Difícil, hein? Tem que estar na hora certa, no lugar certo, né? É. Quanto que tá o jogo de PS3? De PS3 é a partir de 30. 30 reais. Bacana, gente. Aí vai até uns 100 reais. Aí, ó. Tô completinho, né? Aqui, né? Isso. Tudo completinho, gente. Os encartes e tudo, né? Bacana. Bateria tá cara, né, bicho? Bateria original, 100 reais. É, original não dá pra comprar, não. Sem conto. Ah, pra galera, você acha barato no Shopee? Mas tá quase o mesmo preço, pô. É 70, 80. Não, você acha mais barato. Não acho, não vi, não. Shopee tem de 30, 40 é? Conto. É? Eu vi original de 100 reais. Mas se você não vai pra você mesmo, compensa comprar original. É, eu vou comprar o original, que eu quero pra mim guardar, pra mim jogar, então... Esse aqui você consegue fazer o mínimo é 30, né? É, isso aí era 40... 110 reais, gente, olha só. Esse aqui é o Donkey Kong 2, é japonês. 110. Essa aqui é original, né? É original. É, todas originais aí. 150 reais, gente, aí. Bonito. Original. É bonito, olha os parafusos. Isso aí tá perfeito. É. Isso aí tá mint, igual os caras falam. Tá o quê? Mint. Quando a fita tá muito nova, né? É. Esse é X-Men também original, não, né? Original. É original, né? Tá quanto esse? 120, isso aí. 120. Bacana, galera. Olha isso aí, ó. Só jogos clássicos aí, hein, gente? Só não pode deixar. Se quiser aí alguma coisa do Doug, né, Doug? É só vir na Praça 8, né? É isso aí, na Praça 8. Essa case aqui é do quê? Será bem atendido. Esse aqui é um joguinho de PS2, né? Jogo de PS2, né? Paralelo, né? Não. É original? É. É? Aí sim. Bacana. Galera, finalizando o vídeo por aqui, tá? Muito obrigado a todos vocês. Chegaram até aqui, compartilharam, assistiram o vídeo. A gente agradece, tá?